Olha já cá, meu nome é William. Eu estou aqui no Tour Bus com meu personas. Hola, hola. Tu conheces quando American? Para cá fudeu. Meu nome é William. Uma dica já começando acá. Chegou no aeroporto Tour Bus, 1.800 pesos chilenos. E vai deixar no metrô. Do metrô ele volta com mais informações. William de Santiago. Mucho gusto, yo gusto mucho. Creo que sí, creo que no, sí. ¿Está mejor? No, mucho. Bueno, ok. Carabineras del Chile. Grade em todo carro. É um Hyundai, aqui tem esse carro da Oakley aqui, ó. Não, isso, espera aí, isso aqui eu vou registrar. Espera um pouquinho. O carro é da Samsung. A marca desse carro é Samsung. 20 anos que o Chile tem marca Samsung. Tem a Samsung não tem fábrica. Não, ela tem, não fabrica. Não tem carro. Nunca. Não, tá. Não, não. Mas ela compra o carro pronto e põe a marca. Isso. E Nissan fabrica a marca. Então Nissan, a mecânica desse carro é Nissan. La mecânica. La mecânica é Nissan. Caja Renault. Motor Nissan. Então isso Renault, motor Nissan. Sim, sim. E la marca Samsung. Sim, isso. Caraca, entendi. A carroceria é Nissan, o câmbio é da Renault, o motor é Nissan e o carro inteiro é da Samsung. Isso. Olha outra caminhonete que eu vi bastante aqui, aquela Sanyong, que é mecânica de Mercedes, né? Salve acelerado, tipo, começa. Então escuta, por bus, questo ônibus vai descer na estação Alameda. Ele aqui, vamos agora cambiar os tickets para começar a compra do metrô. My name is Will. Stay with me. So nice. Hello, love you. You miss me? I miss you. Mostra a tarjeta. Comprando. Questo? Ele me escreveu 3.800 pesos. Compra acá. Punto de recarga. Chega acá, na estação, compra a tarjeta, recarrega e vá da sua destinação final. De pé. Queen Rooms, quarto de luxo. Maravilha, maravilha. Com tênis, animal. Com tênis na cama, animal. Você andou, meu Deus do céu. Você andou na rua inteira suja e quer botar o tênis. Porra, bicho, é foda, viu? Isso é bom, é foda, bicho. Olha aqui, ó, parece Bangkok, tá ligado? Quem assistiu lá aquele 13º Distrito, o retorno de Johnny English, tá aí, ó. Bom, time, aqui a gente tá na Plaza das Armas. E depois a gente vai cambiar os reais com os pesos. Muito bem, coisa feliz. Aqui lembra um pouco o Benedito Calixto, né? Tipo... Pô, puta lugar bonito, velho. É aí, ó. Enquanto os caras vão lá de Zafira. Zafira não, o que é espinho os caras estão usando, né? Se liga, Dodge. Sensacional, né? Que irado. Umas construções lindas, né? Putz. Esse estilo antigo. Antigo com o novo de fundo, né, meu? É aí, tipo, vidraçaria. Aqui mais um Art Nouveau, né? De volta de Picasso Mongolo, sei que era que esse. Tipo, eu faltei. Na verdade, nas aulas de artes eu dormi bastante. Mas eu sei ver quando é bonita e antiga. Chique. Chique. O Zé é o mestre que tá tocando, hein? Vou deixar duas moedas pro cara lá. Opa, parabéns. La Rua Bandera, la Rua onde las noches
só com uns dias e a carteira fica vazia. E aí, Pilin? Tá curtindo? Foda. Top, né? Top. Olha que louco, velho. Faz essa foto? Primeiro a cumprimentação. Deixa as meninas sair dali. Deixa com meninas, não tem problema. Chato, não estou aguentando. Isso aqui é pra você. Você lembra da época das camisetas do Big Johnson? Eu tinha várias. Ali, ó, Big John. Irado. Meus senhores, ó, vale muito a pena conhecer, viu? Por uma etapa do Superbike você vem pra cá. Mas é verdade, tá ligado? É isso que é foda. Ó, iradíssimo, né? A gente tem que ir pra lá agora, que eu quero pegar lá pra... Olha que rua bonita. A rua dele. É, acho que a gente tá no Chile, né? Dá pra ver. Colocaram 12 bandeiras do Chile. Parece que sim. E ó, que lugar lindo, hein? Ó, e aqui, ó, é a parte da frente. Então tem um laguinho aqui embaixo, é um museu, né? É, o Centro Cultural. Aí, chique, ó. Nossa, se liga no tamanho dessa bandeira. Eu tô impressionado. Ah, eu já falei, né? Ela vai abrir. Pra abrir vai ter que vir um... Vai ter que vir o Katrina aí pra abrir essa bandeira. Lindo, lindo. Tá vendo lá no fundo, Feliz... Cordilheiras, que acho que não vai dar pra ver muito daqui, mas dá um zoom aí na sua tela. Olha lá, viu? Garoto! Boa! Olha que linda! Escute, eu estou no programa estudando com vocês. Qual é o colégio? Chega, não entendi, não entendi. Foi muito, muito, muito extenso, muito longo. Liceo de la Madera. Liceo de la Madera. Liceo de la Madera. Ok. E que ano? Quarto medio. Bueno, bueno. ¿Y ahora recreo? ¿Qué sería? Descanso. Somos de otra ciudad. Boa. No. Pronto, cheguei na hora certa. Sí, sí, arriba, arriba. Gracias, gracias, gracias. Oh, é mó subida das escadas. Olha pra lá como que é legal. Xi. Última vez que a gente ficou de decisão assim, a gente errou o lado. Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oh, tem um negocinho aqui. 100 peças chilenas. Nossa. Acho que não vou hoje. Okay. Hoje não. Amanhã sim, hoje não. Segunda-feira é dia de não gastar. Terça é um dia de gastar. Você coloca bairro no Google Maps, Paris, Londres e cai aqui. Aí você fala, como é que... Ah, irmão, a gente vê aquele Discovery Human Health. Aí você vê o Discovery Human Health. Você assiste viajando pelo mundo. Blanco, queijo, prato. 150 reais. Não sei se necessita. Mil pesos. O queijo, esse queijo, chanso laminado. Sim, mas não é... E o espanhol que só ele entende. Queijo laminado do Léo. Isso. E na caixa de 4, vestida de pavo. Vem, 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 vem. Senhores, primeiro quintal. Loja da Fox Outlet.
alguma coisinha aqui. Boa. Ah, tá aqui. This is precio. Ah, obrigado. 203, tem que fazer a curva. Aqui não tá pegando aqui a câmera. Esse é o meu. 203. Não, esse aqui é o RS1 também. Outras cores. Aqui é a parte de cross. Bike também. Capacete Fox. Ó, esse aqui tá saindo 349.990 pesos. Ali tem mais uma sequência. Eu gosto muito dos tênis da Fox. Eu tinha um que eu usei durante uns 2 anos e o tênis não acabava. Eu não sei se tem tênis aqui da Fox. Pô, falei ferrou, né? Já achei um aqui e já era. Vou levar. R$175, velho. Tá aqui, ó. Bell. Da hora, velho. Louco. Bell. Parede inteira de Bell. RS1, então, tem todos os modelos que você puder imaginar. Só que o preço que tá aqui tá compensando. Infelizmente, acabou na Motosprint, mas compensa pegar lá. Porque na Motosprint, porra, 990. E aqui você vai pagar 1.000 e poucos. Eu falo que a Motosprint tem preço bom, vocês não acreditam em mim, velho. Não teria feito a parceria se não fosse bom, filho. Só 2 anos de parceria, mais tal. Prostar, quanto é o Prostar? 509.991. Depois eu vou fazer essa conta pra vocês. Olha essa pintura do RS1. Puta merda, meu. Se liga nisso aqui, senhores. Gixxer SF. Só que a gente nem tem lá. Aí, né? Aqui, no Brasil. Olha que tesão. Olha esse capizinho. Se liga nesse capizinho. Louco, né, meu? Vibre, chupa. Vibre, só que flexível é borracha, né? Tem que dar uma cagadinha, não tem jeito. Engraçado. Que não tem o CBS, né? Que do jeito que é. Entendi. Ó a traseira. Ó, tem pretinha também, ó. Caramba, né? Foi uma volta dessa chilena aqui com um estilo. Eu usei casaco na cintura há muito tempo, né? Uma volta assim foi a única atravessão no farol errado. Olha ali, costaneira. Aqui, ó, quem nasceu em 95, isso aqui era modelo, né? Vai lá que eu vou levantar um dinheiro. Vai começar. Este é o momento da vida de piloto em Chile. Olha, mágicas. 1, 2, 1, 2. La cambota.
Né? Tá valendo a pena, tá valendo se a pena. Se tivesse vindo de táxi... O legal é que eu não sei onde deixei minha carteira, deve ter ficado no metrô. Quando for... Eu não olho pra eles, os caras às vezes querem fazer uma saída de mão no canal. Mas eu não olho. Você não olha, porque se você olhar você morre. Mas então... tem que deixar uma saída de mão no canal. Ó, vocês estão de prova, hein? Que o cara é louco. Se você olhar, acabou o vídeo, já fica sem perna, vai aqui no terreno. Aí eu não olho, ele briga comigo porque eu não olho, entendeu? Não, não tô brigando com você, tem que ter virado a câmera para os caras verem como é que se protege uma mulher. Isso, não se faz mais homens como antigamente. O homem de hoje deixa a mulher ir e beija o cara ainda. Tô quieto. Vamos tocar. Por favor. Olá, eu quero comprar dois ida de volta. Cerro de San Cristóbal, é isso? Sim. Sí. Quanto? 5.020. Tá, aqui tem. Pera aí. Vamos com calma aqui. Tendo que trocar o motor. Cambiar lá, cambiar. Deixa eu colocar aqui, deixa eu apresentar. Teu nome é? Manuel. Manuel, primo de Harry Potter. Não. É sim. Pode falar. É. Tá, seu cheque é sempre na mão, tá? A gente vai marcando sempre, tá? Tá. E o primeiro tem duas situações. Tu pago que no meio parte e cumpre que é a última, quando temos os autores da Virgem. Tá? Olha aí. Sabe qual vai ser a legenda do vídeo dele? Derrubei a câmera do Chile e deu ruim. Derrubei a câmera GoPro 5, não paguei e me fodei. Cerro de San Cristóbal. Com Cristóbal na cabeça. E aí é o seguinte, eu vou colocar aqui 100 pesos para poder visitar não, para poder mirar melhor lá para a Sasha. Bom, a ideia é matar no mesmo dia o pôr do sol no Sky Costaneira ali. Pode ser que não dê tempo. Se der, a missão foi concluída com sucesso. Senhores, falhamos na missão, mas é o seguinte, sabe por que o negócio dá certo? Que a torre é linda? Porque o andar que para é o 61. Então depois disso, não vou falar mais nada, se liga. 300 metros, a torre mais alta da América Latina. Absurdo isso aqui. De dia dá pra ver bem, mas até que dá pra ver um pouco da cordilheira lá aqui. Se liga essa foto, aqui dá teu flash, pera. Amigos, eu estou em supermercado Jumbo, não aguento mais. Não sei o que acontece com esta mulher que quando entra no supermercado nasce energia. Quero deixar registrado meu último vídeo. Tchau, graças.